E aí, pessoal, tudo beleza? Aqui é o Fábio do canal Central Service. Vamos dar início aqui ao nosso curso de microcontroladores AVR. Essa é nossa aula 1, a introdutória. E nessa nova série, a gente vai estudar os microcontroladores, pois eu acredito que é um componente realmente fascinante, porque ele nos permite uma infinidade de possibilidades que a gente pode construir, que a gente pode desenvolver, bastando para isso utilizar o código de programação correto e inserir dentro dele. A gente tem diversas famílias de microcontroladores, mas nessa série, inicialmente, a gente vai estudar os da família AVR, que são desenvolvidos pela empresa Atmel. Esses AVRs são os mesmos microcontroladores utilizados no Arduino, que a ideia desse curso é a gente entrar no estudo do Arduino, mas eu, como tem vários cursos na internet sobre Arduino, eu quis fazer um curso diferente. Primeiro, a gente vai estudar o microcontrolador, que eu sei que é o coração do Arduino, e aí posterior, depois que a gente conhecer todo o microcontrolador, a arquitetura, como utilizar, como ligar, como programar, a gente parte para a plataforma do Arduino. Vamos falar um pouquinho sobre a história do microcontrolador, entender o que é um microcontrolador. O microcontrolador, ele é praticamente um computador em um chip. Porque dentro desse rapazinho aqui, a gente tem um processador, a gente tem memória RAM, ROM, periféricos de entrada e saída, conversor analógico, de timer, e muitas outras coisas. Ou seja, é praticamente um computador dentro do Invólucro. O microcontrolador, ele pode ser programado para executar diversas funções. Porém, ele só pode fazer aquela função a qual você programou ele. Se você quiser que ele faça uma nova função, você tem que apagar aquele programa que você colocou, gravar um novo e assim ele faz aquela nova função que você determinou. Isso é que é o mais fascinante nele. Como eu falei anteriormente, nós temos diversas famílias de microcontroladores. Eu vou citar algumas aqui para vocês. Temos a PIC, que é fabricado pela Microchip. A gente posterior vai ter um curso aqui de microcontroladores PIC, para começar com o AVR, depois a gente passa para o microcontrolador PIC. Nós temos o AVR, que é esse daqui, que é produzido pela Atmel. E temos o MCS, que é fabricado pela Intel. Também é uma espécie de microcontrolador. Isso aqui posterior a gente vai ver cada um deles. Para a gente falar um pouquinho da história do microcontrolador, a gente tem que ver o seguinte: antigamente, qual foi a necessidade de ter surgido o microcontrolador? Porque antigamente, para se montar um circuito para que ele executasse uma determinada função, seja no robô, seja na automação, numa residência, a gente tinha que montar diversos equipamentos, utilizar componentes discretos, e cada etapa tinha que ser feita com diversos componentes até que a gente atingir aquela função desejada. E com a evolução da eletrônica e com o surgimento do microprocessador e do microcontrolador, tudo isso mudou. Por quê? Porque dentro desse invólucro aqui, a gente consegue ter todos esses circuitos e todas essas etapas que eles criavam em separado dentro de um só. Bastando programar, a gente consegue que ele execute tudo aquilo. Antigamente, você fazia uma automação residencial, você tinha que fazer um circuito enorme, cada um com o sensor controlando isso, controlando aquilo, disparando isso, disparando aquilo. Hoje não. Com o microcontrolador, num simples chipzinho, você joga no código corretamente dentro dele e você diz o que cada pino faça, e aqui elimina aquele circuitado todinho que tinha antigamente. Ou seja, é uma mão na roda. Se a gente for falar de uma maneira bem simples, bem direta, a gente pode dizer que o microcontrolador é um dispositivo que mistura hardware com software. Por quê? Que através da programação, que em geral é C ou Assembly, assim você consegue controlar o hardware para fazer a função específica de maneira simples, fácil, flexível e poderosa. Ou seja, um simples programinha em C ou em Assembly, você consegue que esses pinos aqui façam a função que você desejar. Mas se a gente for usar uma abordagem mais técnica, a gente pode dizer que o microcontrolador nada mais é que um circuito integrado, porque na verdade é um circuito integrado. Você tem um invólucro com um monte de pinos saindo de cada lado, ou às vezes de todos os lados. Vamos falar um pouquinho agora sobre a diferença entre microprocessador e microcontrolador.
Muitas vezes as pessoas confundem uma coisa com outra, mas não são iguais. Existem diferenças e diferenças gritantes. Por exemplo, o que é um microprocessador? O microprocessador, às vezes, também é chamado de processador. Ele é um circuito integrado que realiza funções de cálculo, tomada de decisão, ou seja, é o cérebro eletrônico em um chip, muito utilizado em computadores, celulares, tablets e outros equipamentos eletrônicos. O microprocessador Intel 8080, ele foi um dos primeiros e talvez a mais conhecida, o mais conhecido microprocessador de 8-bits já fabricado. Ele tinha clock de 2 MHz, que para a época era algo fora do comum. A gente pode dizer que esse microprocessador, ele foi um dos carro-chefes, né? O pontapé inicial para o surgimento dos posteriores microprocessadores x86 e Pentium 4. Quem lembra dessa época aí que chegou a usar o Pentium 4 sabe o que eu estou falando. Então, resumindo, o microprocessador executa cálculos, executa funções, porém ele não trabalha sozinho. Para que ele funcione, precisa que você ligue diversos componentes externos a ele. Você tem que ligar externamente a ele memória de leitura e escrita para armazenamento de dados, memória somente de leitura para armazenamento de programas, dispositivo ou memórias para armazenamento permanente de dados, dispositivo de periférico de entrada e saída, conversores, interfaces e muitos outros. Ou seja, ele sozinho não faz nada. Tem que ter outros componentes ligados a ele para que ele possa funcionar corretamente. E o que o microcontrolador faz? Como eu falei anteriormente, ele é praticamente o computador em um chip. Por quê? Ele dentro do mesmo chip você tem o processador, a memória ROM, periférico de entrada e saída, conversor analógico digital e muitos outros. Ou seja, o que precisa no processador para que ele faça trabalho, no microcontrolador você não precisa, porque ele já tem internamente tudo dentro do seu invólucro. Então, essa é a diferença entre o microprocessador e o microcontrolador. O microcontrolador trabalha sozinho e o microprocessador, o processador não. Ele precisa de diversos componentes externos para poder funcionar. Então, vou falar agora sobre software de programação. Porque se você tem um microcontrolador, você chegou na loja de eletrônica hoje e comprar um microcontrolador, ele não serve para nada. Se você não gravar um programa dentro e dizer o que é que ele vai fazer, ele é igual um HD que você compra na loja de informática. Se você comprar um HD virgem e botar no computador e você não instalar o software, o computador não vai fazer nada. A mesma coisa no microcontrolador. Se você comprar um microcontrolador e não gravar o software de programação, o código de programação dentro dele para dizer o que é que ele vai fazer, e você, por exemplo, botar ele na placa, ligar o mais VCC, o Neon, botar o cristal de clock, ele vai simplesmente se alimentar e não vai fazer nada, porque você não disse, não mandou o código para dentro dele para dizer o que é que ele vai fazer. E como é que a gente bota esse código? A gente cria o código e joga dentro do microcontrolador, através do software de programação. Esse software de programação, o que é que ele faz? Você escreve o código, você gera, você compila e você grava no chip. Qual são os softwares mais utilizados para essa finalidade? De acordo com a linguagem de programação que você vai utilizar. Então, como é que a gente vai gravar esse código dentro do microcontrolador? Através do software de programação. O software de programação, você cria o código, você gera o código, você compila o código e você grava no chip o código, que é necessário para o microcontrolador funcionar. Existem diversos softwares com essa finalidade. Aqui no curso, a gente inicialmente vai utilizar o MicroC para VR, que a gente vai utilizar a linguagem C, tá? C++, onde a gente vai escrever os códigos, a gente vai compilar e enfiar. A gente vai usar esse software MicroC Pro for AVR. Posterior, quando a gente terminar de estudar o microcontrolador, que a gente fizer as programações de exemplo com o MicroC, a gente vai entrar no embarcado, que é a placa do Arduino. Aí a gente pode utilizar esse software aqui também e vai utilizar a própria IDE do Arduino. Tá? Mas a gente vai ver mais para frente. Andar a carruagem, a gente vai ver passo a passo. Além do software de programação, a gente precisa de uma coisa chamada placa de gravação. O que é que a placa de gravação faz? A placa de gravação, ela faz a comunicação do microcontrolador com o computador.
Você precisa pegar a linguagem de programação após ser convertida, ele vai ser criado o arquivo REX. Então, para que o microcontrolador entenda e receba esse arquivo REX, é preciso que exista, fazendo a comunicação entre o microcontrolador e o computador, uma placa de gravação. A gente tem diversos tipos de modelos de placa de leitura e gravação. A própria placa do Arduino, ele já vem com um conversor USB serial da própria placa que faz essa comunicação com o microcontrolador. Mas a gente vai ver aqui alguns modelos que já existem para essa finalidade e a gente também vai montar o nosso, tá, para fazer essa gravação. A gente vai ver tudo isso mais para frente. Então, eu estou finalizando essa introdução aqui. Foi uma introdução bem básica para falar um pouco sobre a história dos microcontroladores, por que eles surgiram, diferença entre microcontrolador e microprocessador. E na próxima aula a gente vai estudar um pouco sobre a arquitetura interna dos microcontroladores AVR. E como eu disse, minha ideia do curso é a gente começar do coração, ou seja, o microcontrolador, para a gente depois ver as partes externas, começou o USB serial, entender as funções e tudo mais. Beleza? Então vou finalizando essa aula por aqui e a gente se vê na próxima aula. Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades. Até o nosso próximo vídeo.